passageiros, bom dia. Este trem tem como destino a estação Jundiaí. Desejamos a todos uma boa viagem. Ladies and gentlemen, good morning. This train goes to Jundiaí Station. CPTM wishes you a good journey. Acesso à linha 11 por alta CPTM e ao metrô. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Luz Station. Access to CPTM. Line 11, Coral and Subway Service. Exit the train through the left side of the train. When exiting the train, mind the gap between the train and the platform. Senhores passageiros, bom dia. Este trem tem como destino a estação Jundiaí. Evite acidentes. Não sente no piso do trem. Ladies and gentlemen, good morning. This train goes to Jundiaí Station. To avoid accidents, do not sit on the train floor. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Palmeiras Barra Funda Station. Access to the bus terminal to CPTM Line 8 Diamond and Subway Service. Exit the train through the right side of the train. When exiting the train, mind the gap between the train and the platform. Se você não vai desembarcar na próxima estação, é possível não permaneça na região das portas. Água Branca Station. Exit the train through the left side of the train. If you're not going to exit the train at the next station, please move away from your area. Evite desconforto aos demais passageiros. Ao embarcar, leve sua mochila nas mãos ou agora. To avoid discomfort to other passengers, when boarding, carry your backpack in your hands. Estação Lapa. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Lapa Station. Exit the train through the left side of the train. When exiting the train, mind the gap between the train and the platform. Ele vai ser reto. Eu tenho um botão de reto.
Evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal do fechamento das portas. To avoid accidents, do not enter and do not leave the train after the doors close sign is lit. Estação Piquiri. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Piquiri Station. Exit the train through the left side of the train. Abuso sexual é crime. Se for vítima, avise o empregado da CPTM. Se vir algo, seja testemunha contra este delito. Sexual abuse is a crime. If you are a victim, notify an employee of the CPTM. If you see anything, be a witness against this crime. Estação Pirituba. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Pirituba Station. Exit the train through the left side of the train. When exiting the train, mind the gap between the train and the platform.